com Deus, filha. Deus te abençoe. Tchau, Larissa. A gente ama muito você, tá bom? Laísa falou que te amo. Laísa, eu amo você muito. A Ida te ama. Vai com Deus. O avião já está lá na frente, está decolando com o que você quer, meninas? Ela está louvando. Essa era ela, ela está louvando. Ela já foi embora. Tchau. Ai, meu Deus. Ela não foi embora, está indo embora. Ela não foi, mas ela está indo. Ela deve estar vindo. A Larissa não teve coragem de ir embora, tá?